Oi, meus amores, eu sou a Zenit e esse é mais um vídeo do Casal Investidor. Porque ficar rico é bom, mas ficar rico junto é muito melhor. Então, se você quer ficar rico junto com a gente, já se inscreva no canal e ative o sininho para não perder nenhuma novidade. O vídeo de hoje é para você que está pensando em pegar um empréstimo ou fazer um financiamento e ainda não sabe o que é o CET ou CET ou custo efetivo total. Enfim, é a mesma coisa. Então, se você não quer tomar nenhuma atitude precipitada e entrar pelos canos, fica comigo que eu já te conto. O CET é um meio do consumidor descobrir o quanto ele vai pagar de fato ao final do contrato de um empréstimo ou de um financiamento. Ele te dá informações precisas dos números reais e percentuais do valor total do serviço que você está contratando. Por isso que saber o CET antes de bater o martelo é essencial para que você feche um bom negócio. É muito comum, na hora de pedir um empréstimo, a gente só se preocupar em perguntar qual é a taxa de juros e analisar se o valor da parcela vai caber no nosso bolso. Mas, por incrível que pareça, essas informações nem são as mais importantes e podem até te induzir ao erro. Porque é só com o CET que você vai ter a real dimensão de todos os encargos que você vai ter que pagar ao final do seu empréstimo ou financiamento. Agora conta aqui pra mim nos comentários, você já caiu naquela pegadinha de anúncio de financiamento de carro com taxa de juros zero? Pois é, os juros até podiam mesmo ser taxa zero, mas com certeza o financiamento desse carro tinha vários outros encargos que encareciam muito o seu custo total. E depois que você é fisgado por esse anúncio, que você vai descobrir que tinha imposto como IOF, seguro em caso de desemprego ou morte, custo com o registro do contrato, taxa de abertura de crédito e outras despesas. Então, não descarte logo de cara a oferta de uma outra concessionária que te ofereceu o mesmo carro, só que a uma taxa de juros de 2%, porque no final das contas, essa oferta pode compensar mais do que aquela taxa de juros zero. Porque nessa concessionária que cobra taxa de juros de 2%, pode não ter taxa de abertura de crédito, pode não ter seguro, e isso vai fazer toda a diferença no custo total da operação. E é por esse motivo que nem sempre o financiamento com juros menores vai ser o mais barato e mais vantajoso para você. E aqui um detalhe importante. Para você saber qual instituição financeira tem a melhor proposta de crédito, você não pode comparar banana com melão, tem que ser banana com banana. Então, você não pode simular um empréstimo de 10 mil reais parcelado em 24 vezes com um empréstimo de 10 mil reais parcelado em 36 vezes, porque isso, claro, vai influenciar no resultado final e você não vai conseguir saber qual é que tem o melhor CET. E eu sei que pode parecer trabalhoso você fazer várias simulações online ou até ir pessoalmente aos bancos da sua confiança para perguntar o CET, mas esse tempinho que você gasta, na verdade, é um investimento, já que você não vai ter que fazer um milhão de cálculos, basta saber onde tem o menor CET, porque vai ser lá que você vai achar o menor custo. E aí você me diz, nossa, mas eu nunca ouvi falar nessas três letrinhas. Pois é, mas o CET existe desde 2008, pela resolução 3517 do Banco Central, que obriga todas as instituições financeiras a te passar essa informação de forma gratuita para que haja maior transparência com o consumidor. Mas se em pleno 2020 essa informação for negada, formalize uma reclamação no Banco Central e se não adiantar,
procure órgãos de defesa do consumidor, como a Proteste, que inclusive foi essa associação que lutou durante 6 anos para que você tivesse esse direito hoje. Então promete para mim que a partir de agora, antes de você assinar qualquer contrato que envolva crédito, você vai pedir o CET. Pedir não, você vai exigir educadamente o CET para fazer valer esse direito. E se esse vídeo foi útil para você, compartilha e deixa seu joinha para ajudar o nosso canal a crescer e a gente poder trazer mais conteúdos como esse nos próximos vídeos. Um beijo e até!